Então, como é que é? Tudo bem? Vamos buscar pão. Aqui no saco. Tem uns mantos aqui no bolso. Let's go. Esqueci-me de dizer que onde vamos buscar pão é Alvioeira. Padaria e Pastelaria Rosa do Zezer. Alvioeira. Orex. Até o próximo vídeo. Cá estamos. O que ali está o nome original, mas isto agora é. Isto agora é. Padaria e Pastelaria Rosa do Zezer, e não Café Imigrante. Cá estamos. Aqui pãozinho, 6 bolas. Tá feito. Conduzir só com uma mão. Versão GoPro. Agora que é GoPro. A ver se sou capaz. Oh yeah, baby. De regresso a casa. Chave. Este é para onde eu costumo entrar. O meu transporte. Foi decapada recentemente. Decapada não, bichada. Tipo aqui, a bichada e tal. Vou pintá-la em breve. Estive a lixar, vou pintá-la em breve. Tenho que decapá-la também, se calhar. Para pintar. E é tudo por hoje. Vlog 3. Buscar pão.
e outros temas. Tchau! Tchau.